Em Gênesis capítulo 11, versículo 9, a palavra de Deus diz: Por isso se chamou o seu nome Babel, porquanto ali confundiu o Senhor a língua de toda a terra, e dali os espalhou o Senhor sobre a face de toda a terra. Atos capítulo 2, versículo 4. Atos capítulo 2, versículo 4 diz: E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Pai querido, nós te agradecemos. Nós te louvamos por esta oportunidade de estarmos na tua presença. A nossa alma te agradece e que a tua palavra venha ao nosso encontro. Te agradecemos, Senhor Deus, e te louvamos por esta oportunidade e que cada um possa sair daqui abençoado. É o que nós pedimos em nome de Jesus. Amém. Que ele está sentado, irmãos. Baseado nesse tema, eu quero falar sobre Babel ou Pentecoste. Meus queridos irmãos, cada crente, conscientemente ou não, está sendo influenciado por Babel ou por Pentecoste. Queira você aceitar ou não, há uma influência. Muitas vezes, sem você perceber, você é influenciado por Babel ou você é influenciado por Pentecoste. A minha oração e a nossa oração tem sido: Deus, faça com que o nosso povo venha a ser influenciado pelo poder do Pentecoste. Meus queridos, seja na vida espiritual, seja na vida familiar, seja na vida conjugal, seja na vida secular, sem você perceber, há uma influência de Babel ou de Pentecoste na tua vida. Vivemos num mundo que jaz no maligno. De todos os lados, o inimigo da nossa vida luta com toda a garra e apresenta um emaranhado de seduções tentando nos levar para Babel. Mas de Babel nós já saímos. De Babel nós não temos negócio com Babel. Babel é confusão. Babel é contrariedade à vontade de Deus. O que nós queremos é Pentecoste, é poder, é unção, é graça de Deus na nossa vida. Meus queridos, Babel impera a confusão. Babel impera o orgulho. Em Babel impera a vaidade. Em Babel impera as calúnias, as difamações, as injúrias, o egoísmo e todas as ações maléficas que estão na mente do homem influenciado pelo mal e pelo maligno. Vivemos numa sociedade corrompida e de dias complicados são esses que nós estamos vivendo. Vivemos numa verdadeira Babel lá fora. Em contrapartida, Deus tem levantado um povo, Deus tem levantado uma igreja, Deus tem levantado vidas para viver um verdadeiro Pentecoste na sua alma, no seu coração, na sua família, na igreja. Para quem serve o Senhor, os momentos que nós estamos vivendo são momentos espetaculares para abrir o coração e deixar o extraordinário de Deus acontecer na nossa vida. Que Deus possa cumprir a sua palavra na vida de todo crente, dos nossos familiares, da nossa vida, dos nossos filhos e da posteridade, porque a Bíblia diz que nos últimos dias, diz o Senhor, acontecerá que Deus derramará do seu Espírito sobre toda a carne, e vós, vossos filhos, profetizarão, coisas extraordinárias vão acontecer. A promessa do Senhor é para aqueles que abrem o coração, servem a Deus
com temor e com tremor, aqueles que realmente colocam-se à disposição do Senhor, há uma unção, há um poder, há uma graça vinda dos céus sobre sua vida, para que você possa viver o verdadeiro Pentecoste. Pentecoste não foi só para aqueles dias do apóstolo, tem até alguma denominação que fala que o Pentecoste terminou com os apóstolos, mas você é prova que não terminou com o apóstolo, porque o Pentecoste está na tua vida, línguas estranhas estão aí na tua vida, você fala em línguas, porque o Pentecoste é continuidade daquilo que aconteceu lá no cenáculo. O cenáculo ainda continua sendo real e você pode ter experiências poderosas com o poder de Deus, com a unção de Deus, com a graça de Deus. Houve dois acontecimentos que mudaram a história do mundo. O primeiro acontecimento aconteceu lá no Vale de Cinear, onde uma multidão de pessoas resolveram levantar uma torre para colocar-se num determinado lugar, e eles falaram, e aqui não vamos se espalhar a lugar nenhum. Esse primeiro acontecimento aconteceu na Mesopotâmia, lá no Vale de Sinear. Esse acontecimento da Torre de Babel veio para confundir, veio para separar, veio para abalar a vida do mundo daquela época. Eles pensavam que poderia deixar Deus de fora da sua agenda. Eles pensavam que podiam deixar Deus de fora da sua vida e construíram essa torre, dizendo: vamos aqui ficar e não queremos nada com Deus. Os acontecimentos que aconteceram aqui em Babel foi algo terrível. A confusão, o acontecimento da Torre de Babel foi um resultado da ação mundana, do orgulho do homem e achar que poderia fazer as coisas sem Deus. A Bíblia diz que o orgulho procede à ruína, mas enquanto eles ali construíram uma torre, deixando Deus de fora, e Deus veio e viu a intenção do coração daqueles homens, e Deus disse: vamos confundir as suas línguas, e houve então a confusão da língua, e a torre não pôde mais ser construída, porque enquanto um pedia uma coisa, outro dava outra, ninguém se entendeu, e ali eles tiveram que se separar, tiveram que se dividir, porque Deus veio para impedir a intenção maligna e maléfica que estava no coração das pessoas aqui na Mesopotâmia. Enquanto eles se reuniram para deixar Deus de fora, no Pentecoste, eles se reuniram e ficaram ali aguardando o que Jesus disse: ficai em Jerusalém, até que lá do alto sejais revestido do poder de Deus. E eles se reuniram no cenáculo, e ali eles começaram a orar. Infelizmente, quando Jesus falou, ele falou para mais ou menos 500 pessoas, mas o dia foi passando, o segundo dia foi passando, o terceiro dia foi passando, e alguns foram desanimando, e chegou o quinto dia, muitos foram saindo, chegou o sexto, o sétimo dia, o oitavo dia, e no décimo dia, só estavam 120 pessoas, das 500, 380 foram embora, foram para casa, mas 120 permaneceram fiéis. Nós precisamos desse poder, nós precisamos dessa unção. É uma promessa de Deus. Ele disse que nos daria poder, poder para enfrentar o mundo, poder para enfrentar a carnalidade, poder para enfrentar as situações adversas. E quando eles estavam ali em oração, todos sentados, clamando: Deus, nós estamos esperando esse poder, nós estamos precisando desse mergulho na tua graça. A Bíblia diz que veio como um vento veemente e encheu toda a casa, e como línguas de fogo
fogo entrou naquele cenáculo, e todos começaram a falar noutras línguas, e eles, cheio daquele poder, saíram pela cidade falando noutras línguas, e as pessoas diziam: mas essa pessoa é de tal país, como que ele está falando a nossa língua? E eles estavam falando a língua daquelas pessoas, mas falando em línguas glorificando a Cristo, porque o batismo com o Espírito Santo, a línguas estranhas vêm para glorificar a Deus, para glorificar a Cristo, para glorificar ao Senhor, e eles estavam glorificando, magnificando o nome do Senhor. Quem é batizado com o Espírito Santo, a única razão de ser batizado é para que você tenha mais poder para evangelizar e poder para glorificar ao Senhor. Na boca de quem é batizado com o Espírito Santo precisa sempre sair a glorificação ao nome do Senhor. Esse acontecimento foi um movimento divino, enquanto aquele foi um movimento infernal, um movimento da carne. Esse foi um movimento dos céus, ocorreu em Jerusalém, foi o resultado da promessa de Deus. Já no Velho Testamento havia muitas promessas que Deus derramaria do seu poder sobre toda a carne. Foi profetizado por Joel quase 700 anos atrás, e agora no Pentecoste estava se cumprindo aquilo que foi prometido. Foi um fenômeno celestial, não foi produzido pelo homem, não foi fabricado ou ensaiado pelos discípulos, mas foi o mover dos céus. Os céus se abriram e realmente encheram esses homens de poder e graça. Enquanto Babel foi algo fabricado pelo homem, foi a intenção humana, aqui foi a intenção dos céus. E que você possa viver nessa terra vivendo para Deus e com Deus na tua vida. Em Babel, os resultados acontecidos foram terríveis. Babel foi um movimento humano, inspirado na vaidade, inspirado no orgulho do homem. Babel, o homem, queria igualar-se com Deus. Foi um movimento voltado para as coisas terrenas, para exaltar os feitos do homem. Em Babel, o homem queria dizer que não precisava de Deus. Em Babel, o homem mostra que ele queria ir para o céu, mas pelos seus próprios esforços, pelas suas próprias ideias, pelo seu próprio caminho, por aquilo que eles estavam construindo, enquanto eles imaginavam que eles poderiam ir para o céu, mas no caminho que eles imaginavam e que eles estavam trilhando. Babel, os homens foram confundidos, os homens ficaram exaustos, sem força, sem ação. Meus queridos, Babel mostra o homem preso nas suas próprias ideias, nas suas próprias decisões. Babel prevaleceu a voz do homem, os pensamentos humanos. Babel, houve dispersão, houve separação, houve confusão, os homens foram envergonhados, todos receberam a reprovação de Deus. Babel é escuridão, Babel é símbolo de frustração, Babel é símbolo de decepção, Babel é o homem sendo vazio de Deus e cheio da carnalidade. Mas no Pentecoste os resultados foram de grande bênção, foram de alegria, foram de benefício para toda uma geração, e não só para aquela geração, mas foi passando de geração em geração e chegou até nós. E hoje você pode sentir o poder do Pentecoste, e eu quero crer que essa igreja não é influenciada por Babel, nós somos influenciados pelo Pentecoste. Você pode sentir o Pentecoste de Deus na tua vida. Pentecoste foi um movimento dos céus, nasceu no coração de Deus, vindo de Deus, profetizado em diversas partes do Velho Testamento e confirmado pelo nosso Senhor Jesus Cristo, que disse: ficai lá até que do alto sejais revestido de poder. Um acontecimento que veio dos céus
para encher, que veio dos céus para capacitar, que veio dos céus para transformar, que veio dos céus para abençoar o homem, para abençoar as famílias, para abençoar os casais, para abençoar a mulher, o jovem, a criança, o homem. Pentecoste, um acontecimento que levaram todos a exaltar, a magnificar, a glorificar a Deus no seu santo e precioso nome. Pentecoste levou todos que estavam reunidos a compreenderem um ao outro. Pentecoste levou o povo à unidade, levou o povo a falar em línguas, sentindo o poder, sentindo a graça, sentindo a unção, sentindo Deus na sua vida. Pentecoste foi Deus descendo para falar e ter comunhão com o homem, enquanto Babel foi distanciamento de Deus. Pentecoste foi Deus entrando dentro do homem, foi o Espírito Santo dominando o homem, foi o Espírito Santo dirigindo o homem. No Pentecoste todos compreendiam um ao outro, enquanto em Babel ninguém compreendia mais ninguém, ninguém entendia mais ninguém. No Pentecoste todos compreendiam um ao outro, e eles estavam unidos, e eles saíram dali glorificando, bendizendo, glorificando o nome do Senhor. Meu querido irmão, você está sendo nessa noite, na tua vida, no teu dia a dia, você é influenciado pelo Pentecoste ou por Babel? Ou que você possa deixar Pentecoste influenciar a sua vida. No Pentecoste houve a prática da unidade. No Pentecoste houve e prevaleceu o verdadeiro amor. Todos receberam a aprovação de Deus. Todos que estavam no Pentecostes foram reconhecidos como servo do Senhor. Pentecoste foi o fogo do céu, fogo que jamais se apaga. Pentecoste foi alegria, foi poder, foi novidade divina. Pentecoste foi um novo ânimo. Pentecoste foi um novo começo na vida daqueles homens. Pentecoste foi bravura. Pentecoste foi realmente aqueles homens colocarem-se à disposição de Deus para não temer a fúria do império, para não temer os leões, para não temer o Coliseu Romano, onde jogava os crentes para ser comido pelos leões. Pentecoste foi os homens não temer as perseguições, não temer nada, mas Pentecoste foi dizer: aonde Cristo nos mandar, nós iremos; aonde Cristo nos enviar, ali estaremos. Onde você se encontra, meu querido irmão? Você se encontra em Babel ou Pentecoste? Queira ou não, todo crente não tem meio termo. Ou você está em Babel, ou você está em Pentecoste. Mas em nome de Cristo, eu quero crer, e eu estou orando para que essa igreja jamais venha flertar com Babel, mas que você possa estar em comunhão com Pentecoste, com aquilo que Deus quer fazer na tua vida. Infelizmente, muitos estão vivenciando uma verdadeira torre de Babel em sua vida, em seu lar, em sua casa, em seus negócios. Muitos estão vivendo uma vida de fracasso, uma vida de derrota, uma vida de tristeza, uma vida de amargura. Outros na vida estão realmente tendo uma sequidão. Isso é Babel. Quando a vida é seca, quando não tem nada de Deus, quando a vida está sendo uma vida sem oração, uma vida sem comunhão com Cristo, uma vida realmente sem aquele desejo de buscar a Deus. Muitos estão como o povo de Sinear, lá na Mesopotâmia, levando uma vida sem compromisso com Deus, não tem uma vida clara de compromisso com a obra do Senhor. Muitas vidas, infelizmente, tem se instalado uma verdadeira torre de Babel. Em muitos casamentos
está se vivendo Babel, em muitas famílias está se vivendo Babel, é briga, é confusão o tempo todo, é um não compreendendo o outro, é um não entendendo o outro, meus queridos, isso é Babel, às vezes são algumas arestas, até mesmo no meio da igreja, mas que Deus tenha misericórdia, nós não queremos Babel no nosso meio, em nome de Jesus, o que nós queremos é dia após dia viver o verdadeiro Pentecoste. Algumas pessoas estão vivendo o Babel. Babel é símbolo de desânimo. Babel é símbolo de derrota. Babel é símbolo de desejos começados, mas não consegue terminar, porque tiraram Deus da agenda. Meus queridos, outros vivem desanimados, dizendo que não tem mais jeito, e estão pensando em parar, dizendo que não tem jeito mais para a sua vida, não tem jeito mais para o seu casamento, não tem jeito mais da sua profissão, não tem jeito daquilo que está fazendo. Isso é Babel. Babel é o crente experimentar a graça e depois desistir. Babel é você servir a Deus por um tempo e depois querer parar. Babel é você se desviar de servir a Cristo. Babel é você experimentar o Pentecoste e depois virar as costas para o Pentecoste. Isso é seguir Babel, mas em nome de Jesus, você não precisa virar as costas para o Pentecoste, porque Jesus quer que você viva o Pentecoste até o último dia da sua vida, porque a Bíblia diz que nos últimos dias Deus derramaria da sua graça, do seu poder sobre toda a carne. Eu quero crer que nós estamos vivendo sim dias difíceis, dias terríveis, dias que antecedem a volta de Cristo, mas esses dias eu quero crer que serão dias também de poder, porque os últimos dias, diz Paulo, que seriam dias difíceis, dias complicados, e nós estamos vivendo esses dias, mas a Bíblia também diz que nos últimos dias Deus derramaria da sua graça, do seu poder sobre toda a carne. Viva o verdadeiro Pentecoste. Babel é você querer relativizar tudo. Babel é você achar que na palavra de Deus, que as doutrinas não são absolutas, são relativas. Tem coisas que não tem negociação, meus queridos. Tem coisas na palavra de Deus que é absoluta, não tem nada de relativismo. Nós vivemos um evangelho em muitos lugares água de açúcar. Babel é você achar que nada é pecado e vai levando a vida do jeito que vai dando. Se Babel entrar no meio da igreja, nossa vida será vazia, nossos cultos serão sem vida, sem a presença de Deus, sem o poder do Espírito Santo. Se Babel entrar no meio da igreja, a presença de Deus se afastará dessa igreja, e por isso, em nome de Jesus, não abra brecha para Babel entrar no meio da igreja, no meio da tua vida, porque você é a igreja. Não abra brecha, porque a tua vida tem que ser um verdadeiro Pentecoste. Babel é quando as pessoas não consegue definir se você é crente ou não, muitas vezes pelo teu linguajar, ou até quem sabe por trajes indecentes, por linguajar totalmente desapropriado da palavra de Deus, atitudes pior do que os não crentes. Isso é Babel, é viver verdadeiro Babel. Tem pessoas que até pode estar na igreja, que alguém olha para ele e não sabe se ele é crente, porque a sua maneira de falar, de agir, de se conduzir é pior do que os piores não crentes lá fora. Isso é confusão, isso é Babel. Mas em nome de Jesus, você não foi chamado para
viver e ser Babel, viver em confusão. Você foi chamado para ser cheio do Espírito Santo. Graças a Deus, Deus tem levantado uma multidão, Deus tem levantado um povo, Deus tem levantado uma multidão de homens e mulheres, de crentes, que estão vivendo um verdadeiro Pentecoste na sua vida, nos seus relacionamentos. Pentecoste é você ter sua vida consagrada a Deus. Pentecoste é você levar uma vida de oração. Pentecoste é você temer e tremer diante do Senhor. Pentecoste é você levar uma vida cheia de entusiasmo, de graça, de motivação. Pentecoste é as pessoas olhar para você e dizer: o que tem nesse jovem, o que tem nesse casal, o que tem nesse homem, o que tem é Deus na vida. E quando se tem Deus na vida, as pessoas vão ver a diferença. Pentecoste é você não permitir que nada venha afetar a tua fé. Fé que uma vez foi dada aos santos, quando você aceitou a Cristo, você recebeu a Cristo e recebeu a fé. Pentecoste é você viver uma vida de obediência à santa e preciosa palavra de Deus. É Pentecoste é você ter bons costumes e lutar para que as pessoas possam então ver a diferença. Pentecoste é você lutar pela unidade da igreja. Pentecoste é você se envolver com a evangelização, é tendo uma vida missional. Pentecoste é você ter paixão pela obra missionária. Pentecoste é você viver uma vida cheia do Espírito Santo. Pentecoste é você viver uma vida fazendo a diferença. Pentecoste é você ser um crente que aonde ande, aonde vá, aonde caminhe, aonde estude, aonde trabalhe, as pessoas possam olhar para você e ver a diferença, porque eles vão olhar para você e vão ver você parecido com Jesus. Isso é Pentecoste. Pentecoste é você ter uma vida cheia dessa graça, cheia de poder. Pentecoste é você ajudar o crescimento da igreja com as suas ações, com os teus talentos, com as suas habilidades, com os teus dízimos, com as suas ofertas. Isso é Pentecoste. Pentecoste é você estar junto com o ministério, junto com a visão pastoral e lutando pelo crescimento da igreja. Pentecoste é você dizer: eu não quero confusão, eu não quero nada que venha tirar Deus de fora da minha agenda, da minha vida. Pentecoste é você se unir para que realmente possamos cada dia mais ter uma igreja unida, uma igreja abençoada, uma igreja avivada, uma igreja alegre, uma igreja onde as pessoas chegam aqui e não tenham mais vontade de sair. Isso é Pentecoste. Pentecoste é as pessoas dizer: realmente esse lugar é lugar de gente feliz. Isso é Pentecoste. Pentecoste é você chegar aqui e abraçar o novo crente, o visitante. É você dar boas-vindas, é você fazer com que as pessoas venham sentir-se amada, querida e bem vinda nesse lugar. Eu termino dizendo: Babel ou Pentecoste, o que é que você está vivenciando na tua vida, meu querido irmão? Da galeria aqui embaixo, você está vivendo Babel ou Pentecoste? É você que vai fazer uma análise. Estamos vivendo dias decisivos. Um desses dois movimentos, ou Babel ou Pentecoste, vai mexer com você. Não há meio termo, não se pode ficar indiferente. Ou Babel vem para tirar o Pentecoste da tua vida, ou Pentecoste vem para tirar Babel da sua vida. Mas a minha oração, que venha Pentecoste, que venha Pentecoste, que venha Pentecoste, que venha Pentecoste, para tirar todo o Babel que possa haver na tua vida, em nome de Jesus. Não pode ter rastro de Babel na tua vida, mas tem que ter verdadeiro Pentecoste. Babel é continuidade dos erros, é continuidade das mentiras, das confusões e dos fracassos, mas Pentecoste é um novo começo, é uma vida na plenitude do Espírito Santo.
Santo. Pentecoste é você ter uma vida cheia da graça. Babel é confusão, onde ninguém compreende o outro, mas Pentecoste é compreensão, é um perdoando o outro, é um amando o outro, é se tornar, tomando atitudes para perdoar e para viver a boa comunhão um com os outros. Babel é resultado de egoísmo. Babel é resultado da desobediência da ação humana. Babel é deixar Deus de fora dos seus planos, dos seus projetos, dos seus alvos, dos seus objetivos. Mas Pentecoste é o resultado de busca, é o resultado de esperar, é o resultado de obedecer, é o resultado de uma entrega incondicional ao Senhor. Babel é demonstração de comodismo, é demonstração de conformismo, é demonstração de egoísmo, mas Pentecoste é a força para continuar a jornada, batalhando para cada dia ter uma vida mais missional, batalhando para ter uma vida cada dia mais parecida com Cristo. Babel é o ser humano declarando que não necessita de Deus em sua vida, mas Pentecoste é coragem para confessar: sem Jesus eu não posso dar nenhum passo, sem Jesus eu não consigo fazer nada, sem Jesus eu não consigo ter vitória. Pentecoste é você ter uma dependência total do querido Espírito Santo. Babel é você viver uma vida leviana, atolada no pecado, mas Pentecoste é coragem, é determinação para você dizer não, não para o pecado, não para aquilo que desagrada a Deus. Babel é você ficar paralisado, inerte, vivendo em torno de si próprio, dos seus próprios objetivos, dos seus próprios projetos, dos seus próprios desejos. Mas Pentecoste é poder dos céus para você ir além fronteira. Pentecoste é você abrir a mão para contribuir para que outros possam ir e fazer algo mais. Pentecoste é você viver algo para realizar os propósitos de Deus aqui na terra. Pentecoste é você dizer: Deus, usa-me, habilita-me, capacita, eis-me aqui para fazer a tua obra. Pentecoste é você realmente viver para a glorificação do nome do Senhor. Babel é você viver uma vida onde você já sabe o desfecho é confusão, o desfecho é derrota, o desfecho é lágrimas, o desfecho é tristeza, o desfecho é separação, o desfecho é muita confusão. Mas Pentecoste é ir além do que você possa imaginar, é viver profundas experiências com o Espírito Santo. Pentecoste é você viver o extraordinário. Pentecoste é você saber que o que Deus tem para você, quem sabe você apenas está tateando. Deus tem algo muito mais profundo para a tua vida, para a tua casa, para aquilo que você imagina. Babel é você viver uma vida descompromissada com a vontade divina. Quem não quer compromisso com Deus, quem não quer compromisso com a igreja, quem não quer viver uma, quer viver uma vida descompromissada, está vivendo Babel. Porque Pentecoste é compromisso. Pentecoste é dizer: eu quero Deus na minha vida. Pentecoste é você dizer: eu quero ter uma vida dirigida pelo Espírito Santo. Pentecoste é você se envolver na visão da igreja. Babel é viver uma vida sem Deus, sem milagre, sem o novo na tua vida. Pentecoste é você viver uma vida de milagre, de extraordinário. É os céus se abrir e você ver milagre na tua vida. É você ver Deus te usando, Deus te capacitando, Deus te habilitando. Babel é não aceitar as orientações de Deus, mas Pentecoste é ter prazer em aceitar as orientações de Deus e viver uma vida
incondicional para Deus. Babel é aceitar o pecado e achar que tudo é relativo, mas Pentecoste é uma confrontação ao pecado e dizer: pecado, na minha vida você não tem vez. Babel é ter uma vida espiritual arruinada, é viver dia após dia sem nenhum progresso, sem nenhuma experiência com Deus, mas Pentecoste é restauração do altar da nossa vida, para que o fogo purificador de Deus inflame toda a nossa vida. Pentecoste é o fogo que não vai se apagar, mas cada dia o fogo vai acender mais e mais. Babel é línguas, é idiomas que gera confusão, que gera brigas, que gera contrariedades, que gera separação. Pentecoste também é línguas, também é idiomas, mas é idioma do céu, que vem para trazer edificação, que vem para trazer poder, que vem para trazer unidade, que vem para deixar a pessoa mais habilitada para glorificar a Deus e para anunciar as boas novas de Jesus Cristo. Quem escolhe é você. Você quer viver uma vida influenciada por Babel ou influenciada por Pentecoste? Em nome de Jesus Cristo, por amor da tua vida, tire Babel da tua vida, da tua mente, dos teus projetos, e viva o Pentecoste, viva o novo, viva o extraordinário, viva aquilo que Deus tem para ti e para a tua casa.